Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Hoje estaremos realizando a leitura e comentários do texto a seguir. Esperamos que a compreensão e entendimento do mesmo possa te ajudar de alguma forma e assim você e também todos os seus entes possam ter um melhor entendimento de nossa vida diária e possamos. Lidada da melhor forma possível com as situações que ocorrem em nossa vida. Lhe desejamos uma ótima audição. Capítulo 5 Quem sustenta a economia consumista é a mulher. Muitas vezes ficamos chocados pelo fato de os Estados Unidos gastarem uma parte tão grande de seu produto nacional bruto em armamentos. O orçamento para a fabricação de material bélico no ano de 1983 foi de 214,8 bilhões de dólares, o que é um absurdo. Tanto dinheiro desviado para destruição? No entanto, se computarmos tudo o que as mulheres gastam em superficialidades, ficaremos assustados com o resultado. De antemão, podemos garantir que o montante em dólares se aproxima do orçamento da indústria bélica. Se os leitores pensarem bem, irão perceber que na maior parte das famílias americanas, a mulher é quem controla o orçamento da casa. Com isso ela dá o destino que bem entende aos rendimentos da família, não só a dela, mas do marido também. Sabe-se que a mulher é responsável pela compra não só do que ela usa, mas é ela quem faz compras para os filhos e, muitas vezes, para o marido e para a casa. Isso se não contarmos com a pressão que ela exerce sobre o marido, no sentido de comprar carros novos, de viajar, de mudar os móveis, de adquirir casa nova, etc. A propaganda em massa é dirigida à mulher. A maioria dos anúncios é planejado com a finalidade de estimular a psique feminina. Seu narcisismo, joias, roupas, maquiagem, cabeleireiros, Casas de massagem, suas fantasias, viagens, diversões em geral, erotismo, cigarros, bebidas, revistas. Sua megalomania: coisas para casa, casas novas, carro novo, maridos, filhos e namorados bem vestidos, dinheiro no banco. Atrás de tantas compras está escondida muita inveja, pois a mulher não é voraz somente com a comida mas também com sexo e com tudo o que possa lhe trazer prazer e fazê-la sentir-se melhor que as outras mulheres e não raro melhor que os homens. Por exemplo, em 1983 a mulher americana gastou 23,8 bilhões de dólares só em roupas, fora calçados, e 4.450 milhões de dólares em cosméticos, o que representa uma pequena parcela de suas compras totais. Os espertos da indústria e propaganda consumistas aproveitam-se dessa fraqueza caracteristicamente feminina e garantem seus gordos lucros. Todo o dinheiro que poderia ser gasto com o melhoramento de escolas, de hospitais, da ciência e que poderia favorecer o progresso em geral é praticamente torrado em futilidades. Imaginem os leitores se pelo menos 50% dos gastos supérfluos que a mulher média faz fossem poupados para a utilização de pesquisas científicas, qual não seria o progresso da sociedade? Se nós mulheres queremos ser respeitadas por realizar algo de valor para a humanidade, por que não começamos por aqui? Muitas se queixam por não terem salários mais altos, equiparando-se aos homens. Mas grande parte dos salários dos maridos é gasta com a mulher e os filhos. Na realidade, o homem sempre pensa como ganhar dinheiro, a mulher como gastá-lo. Portanto, a maior parte dos homens trabalha para trazer o dinheiro para casa e as mulheres passam o tempo pensando em como desfazer-se desse dinheiro. Embora a mulher, tenho que admitir que é praticamente a mulher que alimenta a economia capitalista, no sentido de ser a maior compradora da indústria do supérfluo, com a enorme voracidade que lhe é característica. Por exemplo, no New York Times, de 8 de agosto de 1984, havia 32 anúncios tipicamente femininos e 33 procurando atrair mais as mulheres, embora também incluíssem homens como compradores, enquanto somente 14 eram dirigidos aos homens. Isto sem considerarmos a enorme quantidade de revistas especificamente femininas e o esmagador apelo promocional para a venda dos artigos consumidos por elas. Enquanto a mulher se deixa levar pela inveja e narcisismo, como tem feito até agora, a filosofia econômica estará altamente comprometida, bem como todos os outros setores da nação ficando as áreas de saúde, educação. Artes, agricultura, lazer e pesquisa, prejudicadas em função da manutenção da vaidade feminina. Os interessados na indústria do supérfluo argumentam que dão muitos empregos com seus negócios, mas muito melhor seria se promovessem empregos em atividades de base, como as acima citadas. Obviamente, estão interessados em manter o lucro comercial varejista. Com as altas cifras anuais de 545,9 bilhões de dólares, estatísticas de 1983. Certamente as mulheres não querem se frustrar, por isso dão vazão total à voracidade, à megalomania e a essa desabalada vida de gastar dinheiro. Quando essa economia consumista acabar de desmoronar, elas não só não poderão ter mais, tudo o que desejam em exagero e abundância, como vão ter que sentir os problemas que até então evitaram sentir.